Altura para fazermos a habitual ligação em direto a Chipre, Duarte Bessone, boa tarde. Depois da decisão de ontem do Banco de Inglaterra e dos dados anunciados, parece que é ainda de esperar uma subida dos juros no Reino Unido este ano? Não, de todo. Este ano provavelmente não haverá qualquer aumento de juros no Reino Unido. Aliás, estava-se à espera de dois votos favoráveis, houve apenas um. Pensou-se a determinada altura que pudesse haver três. Mas não, houve apenas um e o discurso não foi nada favorável a um possível aumento de taxas este ano. Relativamente aos dados do emprego nos Estados Unidos, e porque também aqui se fala muito da subida das taxas de juros, são dados positivos? Podemos ter, no caso da Fed, uma subida em setembro? O que se está a falar neste momento em mercado, devido ao dado económico que saiu, mas mais favorável do que estava à espera, embora ligeiramente inferior ao do mês anterior, é que poderá haver um aumento de taxas já em setembro. Aliás, isso é quase já um dado adquirido pelo que se fala no mercado a nível de analistas. Muito bem, Duarte. E por último, olhando para esta semana, a primeira semana depois do encerramento da Bolsa Grega, que balanço é que faz, sendo que no caso da banca as quedas continuaram a ser e foram muito fortes? É verdade, a Bolsa Grega continua a cair. O que é expectável é que continue este caminho de queda descendente. Não parece haver fim à vista. A banca, o setor da banca já caiu mais de 30%. A Bolsa, no geral, caiu mais de 20%. Não há qualquer situação animadora que nos possa dizer que possa haver um abrandamento a curto prazo. Muito bem, Duarte Bessone, a partir da sala da IronFX em Chipre, com os destaques da semana, mas também do dia nos mercados.